Fala aí, galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e agora você vai aprender as linhas de violão e guitarra da música Broken, da banda Cedar, com participação da Emily. Os dois instrumentos são afinados meio tom abaixo do padrão, assim, ó. A primeira corda em Mi bemol. A segunda corda Si bemol. Terceira corda Sol bemol. Na sequência, Ré bemol. Lá bemol e Mizão bemol. O violão que eu usei foi o Eagle EMA663 e essa guitarra aqui é a Tajima T805. Ó, na gravação de estúdio da música, você pode notar a presença de até duas guitarras tocando ao mesmo tempo. E essas guitarras usam dois timbres diferentes, tá? Um clean e outro com distorção. No meu pedal Hot Drive da Niga, a distorção está no centro. Você pode ver aí pelo knob Drive, ok? E meu tone um pouco mais aberto. Olha só, toma muito cuidado com o level, tá bom? Nessa música, tanto o volume do clean quanto o volume da distorção, eles têm que estar equiparados. Então, primeiro você toca clean, depois você escuta o som e aí você vai apertando o pedal para poder nivelar a distorção de acordo com o volume clean, ok? A sua distorção não tem que sobressair tanto ao seu efeito clean. Na introdução da música, o violão e a guitarra vão tocar, tá bom? O violão vai fazer um arpejo em cima dos seguintes acordes. Mi menor. Dó com nona. E Ré maior. E esse arpejo vai ser feito durante boa parte da música, tá bom? E aí, a guitarra vai fazer um riffzinho com os harmônicos naturais, tá? Olha só. O riff que o violão toca aqui na introdução vai ser feito também em outros momentos da música. Portanto, atenção agora, hein? Você vai tocar em cima do acorde de Mi menor inicialmente. Só que você vai usar o baixo na quarta corda, aqui na segunda casa, ok? Ao invés da sexta corda solta. E aí, você vai tocar na primeira corda junto também, ó. Seguindo assim, ó. Mais uma vez. Bom, você deve ficar atento também à digitação que você vai usar. Eu prefiro tocar com o dedo 1 e 2 aqui, montando esse início do Mi menor, e depois vim com 4 ao invés do 3 que está mais perto aqui. Porque logo na sequência você já vai ter que montar o acorde de Dó com Nona, ok? Que utiliza o dedo 4 na primeira corda. Então fica a dica aí para você. Mas toque da forma como você se sentir mais confortável. Quando você trocar pro Dó com Nona, você vai tocar uma vez em bloco, né, nas notas que formam um acorde. E aí você vai arpejar seguindo essa sequência aqui, ó. Assim, ó. Então, como eu disse antes, não tem uma regra que você tem que usar para poder apertar aqui as cordas com a mão esquerda, não, tá? Você deve treinar lento e entender esse trecho aqui da forma que ficar mais confortável para você. Essa sequência aqui vai se repetir por 3 vezes. Vou tocar lento para você ver, ó.
e no que seria uma quarta vez, você vai descansar em cima do acorde Ré maior, tocando também na nona e na quarta do acorde, ó. Mais uma vez. Tá bom? Agora eu vou tocar tudo, né? As três vezes repetindo o Mi menor e o Dó com nona. E também a vez final repetindo o acorde de Ré maior pra você ver como fica. Um andamento um pouco mais moderado, tá? Aqui na introdução, esse trecho tudo é feito por uma vez, mas enquanto você estiver treinando, você pode repetir quantas vezes você quiser. E aqui na introdução, a guitarra faz uma passagem bem legal com harmônicos naturais, tá? A função dessa guitarra nesse momento não é fazer um solo, tá bom? E sim dar uma ambiência legal para a sequência. A parte mais principal que quem faz é o violão, tá bom? Você vai tocar isso aqui, ó. Pra você se situar aí na sequência, quando estiver no Mi menor, você vai tocar aqui na casa 12, ó. E aí, quando estiver tocando no acorde de Ré maior na cifra, você vai tocar na casa 7 essa sequência. A primeira parte da música é marcada pela entrada do vocal, cantando duas estrofes de letras em cima dos mesmos acordes da introdução. O violão vai tocar do mesmo jeito que estava tocando já. A diferença é que aqui na primeira parte, as duas guitarras vão tocar também. Beleza? Confere aí. I wanted you to know that I love the way you laugh. I wanna hold you high and steal your pain away. I keep your photograph and I know it serves me well. I wanna hold you high and steal your pain. A guitarra toca em cima do que o violão faz na introdução. Porém, a preocupação da guitarra não deve ser em seguir a linha melódica junto da harmonia, e sim apenas marcar a melodia e dar mais corpo ao que o violão tá fazendo, tá bom? Então fica assim, ó. E isso aqui vai se repetir por três vezes. Se você reparar bem, é a mesma coisa, né, do que o violão tá fazendo lá, só que porém sem trabalhar com os baixos. Vai repetir isso aqui por três vezes e quando tocar no Ré maior, né, na última parte da sequência, você vai tocar no acorde também do mesmo jeito, ó. Então, ó, pensa que você vai tocar igual o violão, porém sem os baixos. Fica melhor, certo? E paralelo a essa guitarra aqui, a outra fica tocando nos acordes de Mi menor pra baixo, uma vez deixando suar, ó. A diferença é que se você observar bem, vai notar um efeito meio diferente na guitarra, né? Que acaba dando uma preenchida muito legal no som, tá bom? Esse efeito é o que a gente chama de trêmulo, que você pode conseguir através de um pedal ou uma simulação do seu amplificador. Essa guitarra, então, fica marcando os acordes de Mi menor na sequência, né? Então, toda vez que tocar no Mi menor, ela vai dar um toque para baixo.
E depois dá um toque no Ré maior, deixando suar, né? Agora vem a parte mais importante da música, que é o refrão. No primeiro refrão, a guitarra e o violão tocam o mesmo ritmo, tá bom? Esse refrão não tem tanta intensidade igual aos que virão a seguir. Olha só. Durante o primeiro refrão, tanto o violão quanto a guitarra mais leve tocam um ritmo bem simples nos acordes, tá? Você vai iniciar tocando 6 vezes alternadas no acorde Dó maior. Depois você já vai cair tocando uma vez para baixo no acorde de Mi menor. E aí, bem na passagem dele depois, dá 3 toques alternados começando para cima, ó. Ok? Então Dó maior e Mi menor em sequência. Porque ainda logo na sequência tem um acorde de Ré maior, onde você vai tocar 4 vezes alternadas, ó. A sequência toda então é assim, ó. E aí, é só você ficar de olho na quantidade de vezes que vai repetir. Para isso, é só você olhar na cifra. Aqui no primeiro refrão, por exemplo, né? Essa sequência é repetida por 3 vezes, ó. E no que seria uma quarta vez, vai tocar no Dó maior normalmente e depois só vai dar um toque no Mi menor, deixando suar. Ó, depois do primeiro refrão, a estrutura da música se repete, só que agora, né, com mais intensidade, tá bom? Na segunda parte, você vai repetir as mesmas indicações que eu te ensinei na primeira parte. E no segundo refrão também, só que agora você pode ativar o drive, tá bom? Na sequência vai vir o solo, que eu mostro pra você já já. O solo da música você pode entender em 2 partes, tá? Você vai tocar nas notas da escala de Mi menor. A parte 1 do solo, bem lenta pra você, fica assim, ó.
Ok? Então é só decorar a sequência, tomar cuidado com essas anotações rítmicas que tem aí, como esse xizinho, né? Que é mais rítmico do que melódico, propriamente dito. E aí você, quando tiver lido, você tenta tocar ele mais dentro do tempo. Um andamento mais moderado, ó. E a parte 2, ela é bem parecida de início com a parte 1, só que o final é diferente, entregando, concluindo a sequência, tá? Você vai subir, então. E a partir daqui já é diferente, ó, porque aí você sobe agora ao invés de voltar, ó. Okay? Vou mostrar o solo todo para você agora em sequência. Ó. Depois do solo, você deverá controlar um pouco a dinâmica, né? E só vai subir na terceira parte e também no final, onde a outra guitarra também entra tocando a sequência do refrão, só que agora em power chords, ok? Confere aí. Ó, durante todo o final, nessa parte pesada aí, a guitarra só toca com mais drive, né? E também em cima dos power chords relacionados a cada um dos acordes. Então, na cifra, né? No refrão, o que tinha Dó maior, você vai tocar em cima do Dó com quinta. O que era Mi menor, você toca em cima do Mi com quinta. E o que era Ré maior, você toca em cima do Ré com quinta. O padrão rítmico é o mesmo, ó. Só repetir e quando for finalizar, dá um toque solto no Mi com quinta. Do mesmo jeito dos refrões anteriores. Bom, então é isso aí. Eu espero que você tenha aprendido e gostado. Para aprender sempre mais, é só ficar ligado aqui no Cifra Club, beleza? Um abração e até a próxima. 'Cause I'm broke.